Um avião de pequeno porte caiu na manhã deste domingo, dia 28, num bairro Monjolinho, na zona rural de Itapeva, em Minas Gerais. Segundo o Corpo de Bombeiros, cinco pessoas faleceram e duas estão desaparecidas. A aeronave teria saído do estado de Campinas, em São Paulo, com destino a Belo Horizonte, Minas Gerais. Ainda de acordo com o Corpo de Bombeiros, o avião caiu por volta das 10 horas e 36 minutos, mas antes de cair, a aeronave se desintegrou no ar. Entre os desaparecidos está uma criança. Os bombeiros informaram que o piloto é de Belo Horizonte. De acordo com a Polícia Civil, dois homens, uma mulher e uma criança do sexo masculino já foram retirados dos destroços. O avião teria saído de Campinas, em São Paulo, às 10 horas, do aeroporto dos Amarais, com destino à capital mineira. Ainda de acordo com este empresário, as vítimas são de Belo Horizonte, mas não há informações sobre os nomes dos tripulantes. Moradores informaram que choveu forte na manhã deste domingo em Itapeva. A Polícia Civil informou que está no local para os trabalhos de praxe. O Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos foi acionado e deve conduzir os trabalhos. Até o momento, não há informações precisas sobre as circunstâncias do acidente e vítimas.